Fala rapaziada, garagem do Rony com mais um vídeo. Aqui, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês aqui, ó. Meu carro esses dias aí tava andando, tava cloque, barulho chato na suspensão dianteira. Fui lá, tá bagunça aqui. Fui lá, troquei coxim, rolamento, batente, continuou. Aí, pô, viu o amortecedor, tava cansado. Troquei o amortecedor novinho, tem a marca da loja aqui, ó. Troquei, continuou. Levei no amigo lá, né, na oficina, levantamos o sandeiro. Não era nenhuma bucha, entendeu? As buchas estavam ótimas. Olha aqui. Aí fui lá, comprei a mola nova. A diferença, a altura. A antiga e a nova, ou seja, mola cansada. Mola cansada, vou trocar agora, tá a altura considerável, tava tendo até uma folga. Tava tendo uma folga aqui em cima, olha. Aqui, ó.